Abra o olho. Eles querem andar atrás de mim o dia inteiro, bate foto o dia inteiro. E ainda quero uma foto aqui. Porra. Você fica no final. Manda vir, vai. Manda vir agora, tira a foto e vai embora. 2 minutos. Isso, exatamente. Tira a foto e vai embora.